Bem-vindas a mais um episódio do Mulheres UOL. E hoje a gente está aqui com a Dani e com a Bárbara para falar sobre um tema muito legal, que parece ser genérico, mas não é, né? É um tema bem profundo. A gente vai falar sobre reinvenção. E para começar, vou falar aqui um pouquinho de cada uma, lembrando que a gente sempre deixa as redes sociais das nossas convidadas para vocês procurarem e ir mais a fundo. Mas a Dani, acabei de saber que ela é skatista, uma gaúcha que mora em Jurerê, chique, hein, gente? Ela é mãe do Davi, de 6 anos, e ela é assessora das empresárias, aí, de grandes empresárias de Floripa, e hoje o nicho dela é alto padrão, e isso tem muito a ver com a história de reinvenção dela. Sim. Bem-vinda, Dani. Muito obrigada pelo convite, adorei, adoro estar aqui. Eu sempre estou aqui nos bastidores, né, como assessora, então hoje para mim está sendo um dia bem atípico, bem diferente. E merecedora, porque você inspira muitas mulheres. Obrigada, obrigada. E assim, só retificando, tá, gente, eu não sou skatista, eu ando de skate. Não, ó, cadê a autoestima? Boa. Cadê a autoestima? Ah. E a Bárbara, aquarelista desde 2017, como profissão e vida, mas assim, levando a sério a profissão desde 2021. Arquiteta de formação, ainda trabalha como arquiteta, não em obras, mas ainda trabalha como arquiteta. E eu perguntei aqui para ela assim, o que que tu tem, assim, alguma coisa na tua história? Crossfit, yoga vegano, eu tô nessa do yoga vegano que eu tô seguindo um cara que é muito engraçado. Alguma coisa, daí ela não conseguiu pensar, daí eu olhei pra ela, daí eu disse, cara, Bárbara, na realidade eu acho que uma das coisas fortes em você hoje é que você encontrou em grupos de mulheres a tua força. Muito! A tua essência. Muito! Todas as vezes que eu te encontrei ou que eu te vejo, você sempre tá ou exaltando uma mulher, ou conversando com uma mulher, ou em um grupo de mulheres. Então, você descobriu onde buscar o que lhe faltava em alguma parte da vida, sei lá, se era força, se era autoestima, mas eu sempre te vejo buscando isso, não em uma, mas em grupos de mulheres. Que legal, Pan, legal essa tua sacada, assim, tem tudo a ver mesmo. Eu fiquei surpresa, que bom ser lembrada por isso, gostei. Sim. Obrigada pelo convite. E a gente vai começar hoje falando sobre reinvenção. Eu também tenho várias histórias de reinvenção, mas o foco é vocês. Dani, me conta, o que que... Quando eu falei assim, vamos falar sobre esse tema e tu super se identificou, aonde que começou o teu processo de se reinventar? Começou quando eu desejei ser mãe, né? Eu trabalhava numa multinacional já há 12 anos, 11 na época. E eu tinha uma vontade imensa, assim, de ser mãe e tal, só que a rotina, né, profissional que eu tinha não era o que eu queria conciliar com a maternidade, né? Uhum. Então, era um trabalho das 9 às 9 da noite, onde sábados e domingos eu também tinha alguns plantões, era treinamento, era desenvolvimento de pessoas a todo momento, então aquela gestão de pessoas comportamental e meritocracia era aplicado lá. Então, eram treinamentos para subir de cargo e eu me envolvia com tudo isso. Então, às vezes, a pessoa nem estava muito preparada, mas ela era mais preparada da equipe. Então, a gente tinha que preparar ela para assumir a liderança. Uhum. Então, isso consumia muito de mim, assim, né? E aí, quando eu me vi mãe, assim, nos meus pensamentos, no meu desejo, eu falei, não, eu vou ter que inventar outra carreira, cara, porque eu não quero que meu filho fique numa creche das 9 às 7 da noite, né? Eu quero viver com ele, né? Uhum. Então, foi aí que eu comecei uma transição de carreira, fiquei mais um ano lá e decidi empreender, né? Então, quando eu decidi engravidar, eu já estava planejando essa transição de carreira junto. Então, antes mesmo de engravidar, eu já tinha saído de lá. E aí, eu entrei numa sociedade, numa empresa que se chamava Pensando Bem, que era incentivar o empreendedorismo em adolescentes.
E esse projeto, ele era apoiado pela Junior Activities, que é um projeto que tem de empreendedorismo. Então, eu comecei a dar palestras e ser instrutora da Junior. E depois a gente trazia para dentro do Pensando Bem, para laboratórios de empreendedorismo, assim, esses adolescentes. E aí eu engravidei. E aí, o Pensando... Propositalmente. Sim, foi super planejado. Só que até então, eu não me via morando em Floripa, assim. Não me via morando em Floripa. Em Porto Alegre. Ah, tá. Sou gaúcha, então os meus pais já estavam aqui. Meu pai aposentado, já estava aqui. Meu irmão também já tinha vindo há muito tempo aqui, mas eu nunca me vi aqui. Aqui, para mim, era lugar de praia, festa e não, nada. E visitar os meus pais, ponto. Mas até que, né, esse mundo de qualidade de vida, empreender com um propósito e tudo mais, me despertou muito. Comecei a seguir pessoas que moravam aqui e conciliavam suas famílias com o empreendedorismo. E aquilo começou a me despertar. Até que eu vim embora. Meu marido é engenheiro, ele conseguiu uma transferência, está há muito tempo dentro da empresa dele. E aí a gente veio embora com a transferência dele, mas aí eu deixei Pensando Bem, né, não trouxe para cá. E até porque eu tinha aquela sensação de que eu sempre não estava realizada profissionalmente, assim, né, aí eu não sabia se era uma coisa de puerpério, né, ou se não, se eu vou lá e lá eu vou ver o que acontece. E aí, assim, acho que foi uma reinvenção muito profunda aqui em Floripa, porque foi uma mudança de estilo de vida muito grande. Tu tinha quantos anos? Eu tinha 32. Tá. E aí, eu naquela de me reinventar, assim, aquela ânsia de me reinventar, e ao mesmo tempo, um bebê de 5 meses, que ele veio pra cá com 5 meses, o Davi, e apesar da minha rede de apoio forte, da minha mãe, do meu pai e tudo mais, eu ainda tava com aquela, tipo, meu Deus, como é que eu vou conciliar tudo isso? E aí, eu comecei a estudar negócios, nada vinha, disse, cara, eu vou falar do que tá mais presente na minha vida hoje, que é a maternidade. E aí, quem tá me vendo aqui, quem já me conhece há mais de 5 anos, sabe o quanto Conexão Mães, né, fez parte da minha vida e fez eu chegar até onde eu tô hoje, né? Conexão Mães era um projeto onde eu compartilhava empreendedorismo com mães que gostariam de empreender. Ou mães empreendedoras, né? Então, eu me lembro que o Davi tinha 2 anos, eu inventei um grande evento para 100 mães empreendedoras. E aí, eu tive uma escola, inclusive, lá do Campeche, que apoiou esse evento. E aí, a gente fez, né, para rodada de palestras simultâneas, foi bem legal, assim. E esse projeto durou 5 anos. Inclusive, quando entrou a pandemia, né, nós estávamos no auge, assim, fazendo muitos eventos. Era evento de mães empreendedoras, né? E eu gostava disso, mas eu confesso ainda que eu não tava ainda, sabe? 100% certa que aquilo era para... Nada para sempre, né, gente? Mas por quê? Financeiramente? Qual era o ponto que te... O Conexão Mães, o que bateu mesmo é que é muito mais um projeto, uma causa... do que o lucro e o dinheiro entrando. Mas, apesar de pagar os custos, eu tinha um prolabore, mas ainda não era aquilo ainda, sabe? Uhum. E eu sou muito business, assim, eu sou muito hard rock no business, assim, e eu vi aqui as mães empreendedoras que entravam no projeto, ainda tinham um ritmo menor, né? E aí, nem sempre eu estava disposta ou estava realmente ali compreensiva com aquele ritmo. E aí, eu vi que não era a pessoa certa para estar ali. Então, eu comecei a introduzir pessoas dentro do Conexão Mães que pudessem dar essa atenção maior, né? E aí, eu tive grandes mulheres ao meu lado. Uma delas foi a Grace Laurentino, que é advogada hoje. Uhum. Outra era a Ila, que é uma consteladora, terapeuta, e outras mais que fizeram parte, que fizeram o Conexão Mães crescer. Até que as meninas queriam estar sempre junto, ah, vamos fazer um produto recorrente. Então, eu cheguei a ter um clube no Conexão Mães. Eram 120 inscritas, elas pagavam uma mensalidade e tinham conteúdos na plataforma online.
E aí eu ia colocando sempre, a gente fazia encontros online, presencial, era muito legal, era uma rede de apoio muito grande, assim, onde os filhos estavam sempre juntos e tal. Até que veio a pandemia. Aí no auge dos eventos, eu e a Grace, super, né, empolgadas. Aí veio a pandemia, eu disse, meu Deus, e agora, né, o que eu vou fazer sem evento? Continuei no online, mas todo mundo naquele medo, naquela expectativa do que ia acontecer. Eu vi que esfriou muito, eu tive muitas saídas do clube. Eu falei, não, tá na hora de eu inventar outra coisa. E aí eu fiz um curso de assistente virtual. E aí, ofereci para algumas amigas, assim, que eram infoprodutoras, e uma delas falou, cara, preciso de ajuda. Vamos assinar um contrato de 3 meses, tu me ajuda a personalizar tudo. E aí, eu vi que ela, várias coisas ali de planejamento, organização, estratégia de negócio mesmo, tava ficando para trás, e eu fui alertando ela, fiz cronograma de tudo e tal. E ela falou, cara, nossa, tá muito boa nisso. Ela, ai, mas só um pouquinho que eu preciso marcar médico para mim. Eu, não, daqui que eu já marco. Aí eu comecei a perceber que a minha agilidade, né, também poderia ser não só para uma estratégia de planejamento e organização da empresa, mas também da vida pessoal dessa empresária que tem que conciliar mil coisas, né? E aí, ela foi meu MVP, assim, e aí depois disso ela começou a me indicar. E aí, gente do céu, quando numa pandemia, onde muita gente precisava de ajuda online, né, que era só esse formato naquele momento, eu me vi, assim, com 20 clientes como assistente virtual, e aí eu fiz uma proposta para uma grande amiga de trabalhar, sair da loja onde ela estava, ela era gerente da Hope, e aí ela ia vir trabalhar comigo, e aí ela topou, e ela fez também um curso de assistente virtual, e a gente começou a atender toda essa demanda. Porém, era muito trabalho, né, para um ticket médio baixo. E aí eu comecei a estudar como que eu poderia aumentar esse ticket médio. E aí eu comecei a fazer vários cursos. Pode falar quanto que era o ticket médio? Ah, comecei com 390. Baixo mesmo. E aí depois foi para 597. E aí eu disse, não quero mais esse ticket médio, então onde é que tá as pessoas que pagam um ticket médio maior, né? Porque o nicho que eu estava inserida não estava pagando o que eu gostaria de receber. E aí também eu comecei a me autodesenvolver em todos os sentidos, assim, como essas pessoas falavam, o que elas gostavam, e comecei a ir em busca disso. Aí foi aí, gente, que foi minha grande reinvenção, assim, eu acho que foi, quer dizer, teve várias, mas essa foi mais, porque eu tive que aprender o que eu não sabia. Até então, eu vim aplicando tudo que eu tinha de experiência, que a gente não é zerado, tá? Quando a gente recomeça, que fica aqui registrado, a gente nunca começa do zero, porque já tem uma bagagem imensa, né, para trás. Então, você vai aplicando tudo aquilo que você aprendeu. Nossa, eu trabalhava na RH lá da multinacional, então me dava muito treinamento. Até hoje eu aplico o que eu aprendi lá naquela época, né? Só que nesse nicho de alto padrão, tem costumes, experiências, viagens que eu nunca fiz. Uhum. Né? Então, disse, como que nunca tinha feito até então? Nunca tinha andado de helicóptero? Uhum. Nunca tinha andado. E como que eu ia oferecer os meus serviços para essas pessoas, né? E despertar o desejo de ter uma assessora. E aí foi aí que eu comecei a estudar. Eu li o livro O Paladar Não Retrocede. E aí começou a me despertar e comecei a entender esse nicho até que veio a primeira cliente. Uhum. Aí, a partir do momento que veio a primeira cliente, eu comecei a ser indicada. Até hoje, assim, tipo, eu não tenho vendas. Até as pessoas me chamam até pelo Instagram, algumas e tal, mas é muito por indicação. Porque esse nicho, eles têm o meio deles ali de amizade, de relacionamento profissional. Então, eu vou com uma assessorar num evento, a outra que é do mesmo nicho me vê, né? E aí ela fala, nossa, que legal, tu fez tudo isso e tal, também quero. Uhum. E aí uma vai passando para outra, né? Agora eu tenho alguns clientes homens também, né? Porque até então eu tinha focado em mulheres, uhum, mas agora eu tenho homens também.
Bem legal. Dani, ouvindo a tua história, tem várias... Eu te conheço já, né? Mas, assim, tinha várias... tem várias coisas que eu não sabia. O Conexão Mães e tal. Mas uma coisa que fica muito, assim, na minha cabeça é essa questão do... como é o movimento, né? Não é uma coisa que a gente faz isolada. É uma insatisfação que daí tu começa... Tá, tô sentada aqui, não. Não tá bom essa cadeira. Eu quero uma outra coisa. E daí eu olho pro lado... não, então eu vou tentar isso. E daí eu tento e às vezes ainda não tá bom, né? Não é, assim, nem de primeira, né? Pode ser que existam pessoas que se encontrem e se reinventem de primeira, mas às vezes não é de primeira, mas essa coisa do tentar, eu tô em movimento. Daqui um ano, pode ser que tu tenha outra história de reinvenção, né? Pode ser que o Mulheres Wow te deu um nicho aí, porque, estou, né? Aberta, universo. Oi, universo. Então, eu acho que o mais legal é isso, né? Essa capacidade, essa vontade de dar um primeiro passo em direção ao desconhecido e daí, a partir dele, se reinventar. Com, né? Certeza. E fazer coisas diferentes do que já haviam sido feitas até então. E como tu falou, a gente não é zerada, né? A gente tem muita coisa. Eu sou contadora. Tu sabia que eu sou contadora? Não! Eu sou contadora. Olha. E daí, de repente, eu tenho um estúdio. Ai, de lives, legal. Podcast, trabalho com uma empresa. Mas, de eventos. Mas quanto a tua bagagem de contadora conta pra Exatamente. Te ter esse estúdio Até lindo, porque, né? Eu sou... eu faço uma parte na empresa que... precisa muito disso, que eu sou associada administradora. Então, eu faço balanço, eu vejo, analiso, né? Não faço. Mas se tu disser assim, tu faz teu imposto de renda? Não. Não faço, porque eu não gosto. Tipo, eu faço as coisas que eu acho que é a minha força é essencial. Todo o resto eu delego. Não é porque eu não sei fazer. É porque não adianta, não é inteligente eu usar o meu tempo, as minhas horas para uma coisa que eu não brilho tanto. Sim. Né? Então, eu prefiro delegar o que não é essencial, o que só eu posso fazer. O que só eu posso fazer dentro da empresa? Tem coisas que só eu posso fazer. Todo o resto eu delego. E isso foi uma das coisas que me ajudaram muito, assim, em se reinventar e crescer também. Em toda essa reinvenção, é importante também, para quem é mãe, né, saber que, assim, a gente não... a gente pode ser tudo o que quiser, né, mas não tudo ao mesmo tempo. E eu sempre tive isso muito na mente, assim, de foco. Foi foco. Então, tipo, ai, tá, eu quero ser mãe com qualidade de vida, tá? Eu sei que eu não vou ter o melhor negócio agora, não vou faturar milhões, mas eu vou continuar me movimentando da maneira que dá. E aí foi indo. Agora eu tô num outro patamar de foco, assim, sabe? De quando eu comecei, mas sempre pensando nisso, cara, eu não posso ser tudo ao mesmo tempo, mas eu posso ser o que eu quiser em tempos diferentes. Às vezes a gente pensa assim, né? Se a gente der 100% pra uma área da vida e dedicar toda a minha energia, tem várias outras que vão ficar faltando. A saúde, o casamento. Às vezes tu não pode ser um 10 em tudo, tu tem que ser um 7, um 6. Exatamente. Né? Nessa altura da vida, a maternidade pra mim é uma coisa importante, porque ele tem 6 meses e ele tá aprendendo a fazer tudo, ele tá nascendo dente, aprendendo a andar, aprendendo a engatinhar. É esse ano que eu tenho mais a fundo, né, com ele, assim. Então eu não quero que essa parte da minha vida tenha um 5, ela tem que ser no mínimo um 8, porque eu tenho outro filho que daí é a minha empresa e daí esse eu também não quero deixar pra trás. Então, assim, porque eu dei foco nessas duas coisas, tem outras que eu tive que dar uma diminuída. Nós somos uma pessoa. Exato. Só, com uma quantidade de horas no dia. E a única maneira de dar conta de tudo é fazendo tudo mal feito. Exato. E se tu não quer fazer tudo mal feito, precisa, né, dar uma diminuída em algumas áreas. Bárbara, a tua história de reinvenção também é muito legal. Conta aí. Como que começou a Bárbara Aquarelista? Eu tava ouvindo a Dani falar e também lembrando das palestras que a gente assistiu no evento de sábado. E para mim a palavra foco é uma palavra que tá ecoando, assim. Ultimamente tá foco, foco, foco. A gente tem que saber onde a gente quer chegar. E a reinvenção tem a ver com um momento que eu me encontrava perdida, sem saber aonde eu queria chegar. O incômodo da cadeira tava ali.
Não tá legal. Não tá legal. Mas o quê? O que exatamente? Na época eu era casada e achava que era no relacionamento, e aí tentei fazer algumas coisas, já não tava legal, o relacionamento teve fim, e aquele incômodo assim, tá, e agora? O que, que eu gosto de fazer? Onde eu quero chegar? Eu tinha um trabalho como arquiteta, eu sempre amei, sempre soube desde criança que eu queria ser arquiteta, eu desenhava casas, desenhava jardins, assinava arquiteta Bárbara Godeni, eu sempre gostei de desenhar. Então, tava alinhado, não era ali, né? Eu achava, né? Não era no profissional. E aí, eu fui buscar alguns cursos com um grupo de mulheres. O primeiro contato que eu tive foi com a psicóloga Ana Paula Wendt, que ela criou um grupo que chamava Reconectando com o Feminino, junto com outras profissionais. Eu fiz o Reconectando. Eu fiz em 2017, eu fiz o primeiro, lá na casa, né? Eu fiz naquela casa também, mas não sei qual é a edição. E aí eu cheguei lá, tipo, ouvi aquela mulherada falando e eu ficava assim, o que, que eu tenho pra falar? O que, que eu tô fazendo aqui? Eu não tava ainda conectada com a dor da outra mulher, zero empatia, zero empatia. Tipo, aquilo que tu falou do tempo, uhum. Eu falava, tá, mas isso aí é simples de resolver, sabe assim, querendo dar a solução pra outras pessoas, zero empatia. Porque eu não tava olhando aqui, né? Uhum. E aí, bem, fiz esse retiro lá, que foi de 3 dias, bem legal, mas não, a ficha ainda não tinha virado ali. Depois a Ana, procurei ela mais algumas vezes, ela me chamou para fazer então um grupo de 5 mulheres, junto com uma naturóloga, que era a Kira. A gente estudou sobre codependência, a gente fez, e o livro das Mulheres Correm com Lobos. Uhum. Ali caiu, assim, ó, despencou fichas. E eu, o tempo todo, assim, tá, o que eu quero fazer? Onde eu quero chegar? E ficava ecoando, a inquietude estava rolando. Paralelo a essa busca de autoconhecimento, eu entrei num curso de desenho, na época, porque eu queria um hobby. Precisava fazer alguma coisa. Tinha muito tempo livre naquela época. E aí eu entrei num curso de desenho perto da minha casa, que tinham vários programas de 8 meses de técnicas diferentes. E eu, como sempre gostei de desenhar, estava levando numa boa até chegar na aquarela. E aí o professor, eu lembro, eu já tinha alguns meses de aula com ele, ele falou, ah, hoje a gente vai fazer aquarela, você já pintou aquarela? Eu falei, não. Ele abriu assim o godê, né, aquele estojinho, eu lembro de pensar assim, que bagunça, que meleca, tudo misturado, as tintas assim. E aí ele me ensinou, né, demonstrou assim, aí ele pegava o pincel, passava no amarelo, passava no verde, e eu ficava assim, ele não vai limpar esse pincel? O autocontrole, né, tipo, querendo controlar o desenho da pessoa. E aí eu fiz a aula, e aí no final ele me perguntou, e aí, gostou? Falei, ah, esse negócio de água não é pra mim, não. Não, muito meleca, vai pra cá, escorre pra lá, não. E ele, com a sensibilidade de artista, virou pra mim e falou assim... Talvez seja exatamente isso que você precisa, não ter o controle sobre as coisas. Na hora eu não entendi muito bem, né? Mas fui. Aí eu insisti. Quando eu vi, nesses momentos que eu tava nessas reflexões, ah, o que, que eu gosto de fazer, a aquarela tava me acompanhando. Eu levava aquarela nas minhas viagens. Eu tava me instigando a pintar coisas diferentes. Então a aquarela tava ali, me acompanhando. E como tava nessa transição, eu ficava assim... Ah, tinha que sair de casa, tinha que estar em contato com outras mulheres. E quando eu ficava sozinha, para eu não ficar triste, não ficar talvez tão mexida, eu pintava. E aí, nesse momento que eu pintava, o dia passava. Eu não pensava nos problemas, não ficava, né, com aquelas ideias mirabolantes. E aí eu terminava o dia mais leve, falava, nossa, que legal. E ainda tinha produzido alguma coisa ali, tinha criado algo. Beleza. E aquilo foi indo, eu fui fazendo as aulas, fui fazendo os meus cursos. E aí, em 2020, pandemia, em casa, trabalhando alucinadamente, online, que a gente acabou trabalhando, né, fora do horário padrão, aquela coisa de estar disponível, o celular toda hora, até, né, se entender naquilo. Mas, paralelo a isso, o online nos trouxe 1000 lives de artistas que talvez eu nunca teria tido contato antes, artistas de outros países pintando, e eu tive acesso a esse conteúdo. Aí eu me reconectei com algumas amigas que a gente... já pintava presencialmente, vamos assistir tal live, aí depois a gente se encontrava para trocar figurinhas, e aí a aquarela ali, né, tomando o corpo que ela precisava tomar. E aí eu recebi o Instagram maravilhoso, um anúncio do curso das meninas do Poder em Comum,
eu já tinha ouvido falar no W2W como business, business. Eu falei, bom, pandemia, novos negócios, online, eu vou fazer esse curso porque eu quero aprender a vender. Uhum. Na minha cabeça era isso, vou vender alguma coisa. Só que foi muito mais do que isso. Foi o cuidar de si, para depois você cuidar do seu negócio, da sua família, do seu parceiro. E ali eu ficava assim, meu Deus do céu, como tem coisa que eu nunca parei para olhar. Nunca tinha parado para fazer... onde eu quero estar daqui 5 anos? Onde? O plano, o painel dos sonhos. Colocar ali, fazer aquelas perguntinhas chaves, a roda. Roda da vida, colocar campos ali, notas para as áreas. Como tu falou, não dá para ser um 10 em tudo. Mas, ok, agora, em que área que eu quero ser um 9? Que área que eu quero ser um 8? Opa, saúde aqui e tal. Então, eu comecei a olhar, ter essa visão... Sistêmica da minha vida. E eu falei, gente, peraí, vamos recalcular essa rota. E aí começou lá no finalzinho de 2020. E aí chegou, virou o ano, eu vi que eu estava dedicando muito mais tempo à aquarela do que à arquitetura, apesar de gostar muito. E eu falei, eu acho que é isso. Eu acho que é isso. E aí essas coincidências da vida, de grupos que a gente participa, eu seguia a Luísa, maravilhosa Soul Baker, que veio aqui já falar contigo, e ela criou um clube do livro. E naquele dia eu entrei no Instagram dela, vi os stories, perguntei, Lu, do que é esse clube aí que eu não tô sabendo? Dela, ah, a gente começou a ler um livro, O Caminho do Artista, a gente já tá indo pro próximo capítulo, se você se comprometer a ler o primeiro capítulo, entra no clube e começa a participar com a gente online e tal. Aí eu comprei na hora, lá no Kindle, comecei a ler. Sabe assim, aquele chacoalhão na introdução do livro que é... Eu nunca tinha imaginado que a criatividade estava ligada ao ato de criar. Assim como tu estava falando com a Geise antes, nós fomos criados à imagem e semelhança de algo maior que nos deu a possibilidade de criar assim como ele nos criou. E de que forma que você utiliza esse teu poder de criação? Eu não sou mãe ainda, mas eu estava ali trabalhando com criatividade sem dar a devida importância dela na minha vida. E aquilo me arrepiou e parece que foi tipo um recado, assim, tipo, foca nisso. Foca nisso que é isso que vai fundo. Aí eu resolvi pedir férias do meu trabalho, licença, tudo que eu tinha direito, porque eu falei, vamos ver se esse hobby vai virar, se eu vou topar participar disso como business, né? E aí foi. E aí, nesse tempo, eu tive um sonho no meio do caminho, que eu sonhei com fazendas de café. Não entendi muito bem o que era aquele sonho. Aí, trocando uma ideia com meu pai, que eu sou do Paraná, e tanto meu pai como a minha mãe tiveram contato na infância, cresceram em sítios e chácaras e que tinha café. E a minha cidade sempre, né, o Paraná foi um grande produtor de café no passado. E aí meu pai falou assim, ah, por que tu não pinta a fazenda de café? Eu falei, mas quem que planta café que a gente conhece? Não tem mais, a família não tá mais nisso, né? E aí eu lembrei de um amigo meu, aqui de Floripa, o Felipe, da Black Horse Café. Falei, Fi, tu conhece alguém lá do Paraná, algum produtor, alguém que te forneça, que eu possa ir, que seja acessível, assim, para eu pintar lá? Ele falou, vou fazer melhor, vou te colocar em contato com um cara que faz o que eu faço. Ele faz café especial e tem vários fornecedores lá em Maringá, justamente na cidade que meu pai mora. Aí eu fui super bem recebida. Então, tipo assim... Esse meu sabático da arquitetura para focar na aquarela foi uma busca nas origens até da minha família. E aí a minha mãe me mostrou até um livro que os meus tios escreveram que contava a história dos meus avós, a vinda deles de Santa Catarina para o Paraná para trabalhar numa fazenda de café. Então, sabe quando parece que o universo foi uma avalanche de informações? E meu pai relembrou histórias e fez questão de ir comigo nessas fazendas, conhecer as pessoas, conversar. Então, aquilo foi uma busca para ver se realmente vou fazer isso como profissional, mas como a minha essência mesmo. Não vou esquecer de onde eu vim. A reinvenção não é do zero. Então, eu vim de uma família do Paraná. Eu gosto, sim, de desenhar. O desenho me levou para a arquitetura, que me deu uma visão. Porque a arquitetura é uma profissão que a gente pode atuar em N áreas. E no momento que eu falei assim, não, eu vou assumir a aquarela, me deu aquele negocinho, poxa, mas eu estudei 5 anos... E fiz pós e fiz tudo, eu vou largar. Aí uma grande amiga minha, a Diana, que se formou comigo, falou assim, quem falou que você vai largar? Você é tudo isso que você é hoje, graças a toda a sua jornada. A arquitetura está dentro de ti, uhum. Faz parte de quem você é.
E aí aquilo parece que amansou, sabe? Então essa viagem, fazer o curso do Poder em Comum, o grupo das meninas, o clube do livro, que daí teve a segunda, a terceira, a quarta edição, nós já estamos na sexta edição do clube, amizades que começaram no mundo virtual, hoje a gente já se reúne presencialmente. Aí o grupo de aquarelistas, que antes a gente se reunia para pintar lives na pandemia, virou as Arteiras de Gaia, que a gente se reuniu para pintar. Acabamos de finalizar uma exposição maravilhosa, que contamos a história do bairro inglês aqui em Floripa através das aquarelas. Estamos planejando a próxima exposição. E realmente, estar num grupo de mulheres fez a minha vida... É muito mais fácil quando a jornada é com alguém, quando a gente pode compartilhar isso com alguém. E aquilo que tu falou, ah, você tá sempre enaltecendo outra mulher, porque eu aprendi a ter esse olhar muito mais amoroso e a empatia hoje faz parte de quem eu sou. Eu era uma mulher que julgava outras mulheres, ainda tem que me policiar, claro, né? Mas eu era muito rígida, muito dura comigo e com as outras, exigia perfeição. Então, por quê? Por quê? Uhum. Porque pode ser tão mais leve as coisas. E se não tá dando certo, vamos lá, como que a gente pode fazer para melhorar? Então, a aquarela veio paralelo a isso tudo. Eu não consigo desassociar a aquarela do meu autoconhecimento, porque a aquarela, o fato de você pintar com a água é aquela coisa fluida, né? E a água, simbolicamente, são as nossas emoções. A gente passa para o papel aquilo que a gente está sentindo, a gente vibra, né? As moléculas vibram, a gente passa aquilo para o papel. Então, se é um dia que eu estou preocupada, que eu estou ali pintando, mas estou pensando, poxa, tem uma reunião daqui a 11 minutos, não sei o que, o teu desenho fica duro, você perde o timing ali da água, que você precisa que a água esteja ali para você fazer as tuas misturas, e aí o teu desenho não fica legal. E aí, o que, que eu faço com isso? Eu rasgo, fico nervosa, como a gente faz na vida, às vezes, de esconder o problema, jogar para baixo do tapete, ou não, o que, que eu faço com isso aqui? Vou olhar, vou ver o que, que eu aprendi, ok, onde eu errei, vou recomeçar, e não vou jogar fora. Tá aqui, ó, meu processo. Não é do nada. Uhum. Eu não tô aqui do zero. Tá aqui, a minha jornada tá aqui. Eu comecei a pintar lá em 2017 pra depois de 4 anos decidir, não, é isso mesmo que eu quero fazer, sabe? E não tá pronto também, né? Não, pode nunca. Ser que em algum momento tu entenda que eu quero ir pra outro caminho, eu quero me aprofundar nisso, ou quero fazer paralelo, né? Às vezes a gente tem parece que tem que seguir essa receita de bolo, né? As pessoas... de sucesso, vão lá e largam tudo, e daí de repente resolveram empreender, mas talvez para ti não seja assim, né? Essa questão de buscar apoio, eu acho muito incrível, assim, quando a gente percebe que a gente precisa das outras pessoas, e quando a gente vê isso, a gente começa a buscar isso, a conexão de alguma forma. Eu busquei na minha mãe, eu busquei outras formas de me apoiar. Tu foi grupo de mulheres, mas poderia ter sido outra, ou pode ser um marido, mas não caminhar sozinha, né? Porque a gente não veio para ficar sozinha, não. A gente veio para caminhar junto, uhum. Junto com alguém, né? Que às vezes a gente precisa dar uma dividida, né? Na mochila que tá pesada. Pra quê? Carrega aqui um pouquinho, uhum. Pega essa alça que não tá tão leve para mim carregar. Uhum. E sabe, na fala dela, tem muita fluidez. Uhum. Quando a gente sai do controle e deixa as coisas fluírem, né? E eu me identifico muito, assim, na minha carreira de CLT, era aquele negócio de indicador. Entrega de relatório e não sei o que, não, tem que ser tudo muito certinho, muito, né? E aí saí com essa experiência e aí depois eu queria aplicar isso na minha vida, porque 12 anos da minha vida foi assim, como é que eu não sabia viver de outra forma. Uhum. E aí esse contato com a fluidez, nossa, é muito recente pra mim. Sim. Também eu tenho que me policiar pra várias coisas, tipo assim, quando eu tô muito querendo saber o controle de alguma coisa, aí eu, cara, deixa, sabe? Tu falou agora sobre uma coisa que eu ia ler agora, né? Sério? E pra finalizar a nossa mesa, as histórias de vocês são lindas, muito obrigado. E quando tu fala sobre a falta de fluidez, eu sei que é a preocupação, né? Quando a gente se preocupa com 10 milhões de coisas que podem acontecer. Sim. É por isso que não flui, é por isso que é pesado, porque a gente fica...
se preocupando. E hoje eu ouvi uma pregação e eu fiz uma nota aqui no meu grupo eu. Tem um grupo eu para mandar coisas para si mesmo. E eu vou só falar para vocês o que eu escrevi hoje. Não se preocupe e não tenha medo do futuro, porque Deus já está lá no futuro. A preocupação, ela não esvazia os seus problemas, mas esvazia hoje a sua força. Se você encher a sua cabeça com preocupações, não haverá espaço para mais nada. Quando você se preocupa, você usa a sua imaginação para criar algo que você não quer. Boa. E isso é, assim, quando a gente fica se preocupando, é que a gente está imaginando as piores coisas. E são justas coisas que a gente não quer que aconteça. Uhum. Então, tenha cuidado com o que você planta, semeia na sua mente, uhum, né? Então, se policiar, entender que existe uma estatística de quantos por cento das coisas que a gente se preocupa não aconteça. Você encheu a sua cabeça de coisas que nunca vão acontecer. Uhum. E aí, a energia que fica na gente de coisas, em vez de focar, de visualizar aquilo dando certo, as pessoas felizes e o desfecho desejado, não, você fica na energia daquilo que vai ficar, e não vai acontecer. E reflete nas tuas emoções, reflete no teu dia a dia, reflete na tua paralisação, na tua falta de autoestima e tantas outras, sim, coisas. Por isso que quando a gente fala sobre autoconhecimento, quando tu vê alguma coisa, quando tu percebe, cara, eu tô no automático aqui. Eu tô ficando em pensamentos que eu não deveria estar. Quando tu assume o controle, não quer dizer que tu nunca vai pensar, mas tu vai... Não, esse pensamento não é o que eu deveria... A ficha cai mais rápido. Não, né? Vamos, uhum, mudar isso aqui. Eu quero pensar em outra coisa, porque eu quero co-criar algo diferente desse pensamento. Uhum. E é isso, não é de uma hora para outra, às vezes é um processo, às vezes começa lá e vai e leva algum tempo, e respeite, né? Respeite esse seu tempo de reinvenção e pare de se preocupar. Exato. Tanto. Que lindo, adorei. Muito obrigado, tá, pela disposição e principalmente pelo coração tão aberto, né? Por falar tudo que está ali dentro, para tentar inspirar uma outra mulher que está passando por uma mesma situação, que eu acho que é isso que a gente tem como propósito aqui. Verdade. É isso aí, concordo. Muito obrigada. Obrigada, Pam. Obrigada por receber. Fica aqui à disposição para sempre que vocês quiserem falar sobre assuntos diversos. E até o próximo podcast. Até a próxima. Obrigada, até a próxima.